Cristo, a pesar de su condición divina, no hizo alarde de su categoría de Dios. Al contrario, se han unado a sí mismo. condição de escravo passando por um de tantos 10 de novembro de 2022 quinta-feira da 32ª semana do tempo comum o rei dos corações do Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículos de 20 a 25 Os fariseus perguntaram um dia a Jesus quando viria o reino de Deus. Respondeu-lhes: O reino de Deus não virá de um modo ostensivo. Nem se dirá: Eilo aqui, ou Eilo ali, pois o reino de Deus já está no meio de vós. Mais tarde ele explicou aos discípulos, virão dias em que desejareis ver um só dia o Filho do Homem, e não o vereis. Então vos dirão: Eilo aqui, e ei ali, não deveis sair nem o seguir, pois, como o relâmpago, reluzindo numa extremidade do céu, brilha até a outra, assim será com o Filho do Homem no seu dia. É necessário, porém, que, primeiro, ele sofra muito e seja rejeitado por esta geração. Escutaremos uma meditação escrita pelo Irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. O Reino de Deus. Pedimos a sua vinda todos os dias na oração do Pai Nosso. Este reino tem um rei, e também não lhe falta sua rainha. Todos nós os conhecemos. É o próprio Senhor e sua mais amorosa mãe, a quem veneramos como rainha. Na Igreja Católica existem as chamadas cerimônias de coração, sobre as estátuas do Senhor ou da Virgem. Isso pode parecer estranho para aqueles que não são católicos e possivelmente também para alguns católicos. E talvez o vejam como sendo uma daquelas práticas particularmente piedosas do catolicismo. Entretanto, ao transcendermos ao seu verdadeiro significado, poderemos observar que a intenção é o anúncio do reinado de Cristo, expressando-o no ato visível da coroação de uma estátua ou numa consagração especial. Logicamente, tal ato vai de mãos dadas com a atitude interior correspondente, pois o reino de Deus não se estabelece apenas através de gestos exteriores. Este reino já chegou na pessoa de Jesus, e todos os que aderem a Cristo são chamados a percorrer seu caminho. Não só nos ajoelhamos diante do Senhor num gesto que o rei verdadeiro merece, mas também lhe entregamos o nosso coração. Como o próprio Jesus declarou diante de Pilatos: seu reino não é deste mundo, nem tampouco o Senhor ordenou a seus discípulos que recorressem às armas para expulsar os romanos de Israel, para que ele fosse coroado rei. Ao contrário, o Senhor ensinou a seus discípulos o caminho do amor e da verdade. Quem põe isto em prática já vive no reino de Deus, e quando o Senhor faz de nosso coração a sua morada, e pode reinar nele, seu reino se instaura em nós. Se isto acontece também com os 'reis' deste mundo, isto é, com os poderosos, até mesmo as realidades mundanas, Seriam então cada vez mais permeadas pelo Espírito do Reino de Deus. Se a mensagem de Deus chegasse à humanidade e ela se convertesse, o Reino de Deus se expandiria cada vez mais e o Senhor seria reverenciado como o Rei verdadeiro. Que bonito imaginar isso! Porém, temos que admitir que a realidade deste mundo não é assim. Nem tampouco podemos nos propor a estabelecer um paraíso na terra. Ao contrário, nossa missão é dar testemunho do Rei dos corações, vivendo como homens redimidos, porque, no fundo, não há nada que as pessoas mais anseiem do que um Pai que as ame realmente. Portanto, temos a responsabilidade de tornar este reino visível para os outros, para que possam experimentá-lo de forma palpável através do nosso amor. Recordemos que um dos sinais convincentes para o mundo pagão foi o amor que os primeiros cristãos tinham uns pelos outros. Vejam como se amam, vejam como estão prontos para morrer uns pelos outros, dizia Tertuliano no século II. No fim dos tempos, Jesus voltará de forma visível sobre as nuvens do céu. Devemos esperar por ele e não ir atrás de ninguém que se proponha a estabelecer um paraíso na terra. Todas estas tentativas falharam no passado e muitas vezes de forma sangrenta. No fim dos tempos, o anticristo também aparecerá com tais propostas e presságios pervertidos. Talvez tente estabelecer uma espécie de religião universal para satisfazer as necessidades religiosas dos povos, mas no final tentará expulsar Cristo de nosso coração para colocar a si mesmo nele. Portanto, o reino de Deus deve estar profundamente semeado e enraizado em nós para que nenhuma voz enganosa possa nos seduzir, e ofuscar a presença do Senhor em nosso coração. Deixemos que a palavra de Deus se enraize profunda e abundantemente em nós. Recebamos os sacramentos santos com fidelidade. Não negligenciemos o caminho da santidade e nos apeguemos firmemente à doutrina autêntica da Igreja. Deus nos protegerá e nos guiará. Mesmo quando os tempos forem sombrios. Hoje ouvimos o canto da carta aos Filipenses. Embora fosse de divina condição, Cristo Jesus não se apegou ociosamente a ser igual em natureza a Deus Pai. Porém assumiu a condição de um escravo, fazendo-se aos homens semelhante. Por isso Deus o exaltou sobremaneira, para que perante o nome de Jesus se dobre reverente todo o joelho. E assim, actuando como um homem qualquer, se rebajou hasta someterse incluso à la muerte e a una muerte... Dios lo levantó sobre todo y le concedió el nombre sobre todo nombre. De modo que al nombre de Jesús toda rodilla se doy. Jesucristo es Señor.